O verão está aí e junto com ele praia, piscina e aquele bronzeado. Mas para que tudo isso aconteça da melhor forma, temos que estar com roupas adequadas e que nos fazem se sentir bem. Por isso, hoje aqui na Raven, vamos conferir a linha Beach que eu apresento para vocês agora. Raquel, a Morena Rosa vem criando uma tradição em biquíni, porque realmente veste muito bem a mulher brasileira que tem as suas prioridades com o corpo e diferença, e o biquíni vem com esse diferencial. Qual que é a diferença, se poderia dizer assim, dos biquínis da Morena Rosa, dessa coleção agora? Você tem razão em falar que a Morena Rosa tem tradição no biquíni, realmente. Cada ano eles vêm cuidando mais, elaborando mais, para ter uma coleção mais caprichada, mais bonita. Em relação à mulher brasileira, eles tomam cuidado de valorizar as curvas da mulher brasileira. E quando você diz Morena Rosa Beach, além de biquínis, eles têm outras peças para valorizar a mulher na praia, na piscina? A linha da Morena Rosa, ela é completa, né? Você vai para a praia ou você vai para a piscina, né? Desde bolsa, chinelo, chapéu, óculos, biquíni, a saída, a canga, a toalha. A mulher, se ela quiser, ela pode desfilar Morena Rosa Beach. E a coleção de biquínis, ela está muito colorida, cheia de apliques. O que, que vai ser tendência para esse verão? Os tons para o verão são desde o branco, que é uma tradição, né? O branco sempre está na coleção, mas a gente vai ver muito lima, que é uma cor que eu acho que vai predominar. A gente vai ver os tons de pink, o azul vem com bastante força. E na moda praia, o que, que a gente pode estar combinando? A canga tem que estar exatamente combinando com o biquíni, com o chinelo, com o chapéu, para estar na moda, ou ela pode fazer uma mistura? Olha, Carol, às vezes as pessoas gostam de combinar. Fica bonito, a combinação fica bonito, porque a Morena Rosa já faz uma combinação. Às vezes o biquíni, a parte de cima do biquíni combina com a canga, ou a parte de baixo combina com a canga. Mas não necessariamente precisa ter uma combinação. Então vem aqui para Raven conferir toda essa coleção da Morena Rosa Beach.